Olá pessoal, tudo bem? Acabei aqui de fazer uma tentativa de um hangout com o Coronel James. Não foi bem sucedido, né? Não fomos bem sucedidos porque ainda falta, né? Tá faltando ainda tecnologia, know-how para que nós façamos o nosso hangout. Mas vamos aprender, vamos estudar isso aí porque a gente precisa. Agora eu e o Coronel James falando mais com as pessoas. Olha só. O general Lessa disse em abril desse ano que o Supremo Tribunal Federal será o responsável máximo pela guerra civil no Brasil. Poderá ocorrer sangue antes do Natal, porque esses miseráveis estão realmente decididos a não deixarem que Bolsonaro seja eleito pela vontade popular. Boa noite a todos, pessoal. Luiz Souza, boa noite a todos vocês aqui. Marco Aurélio De Martini, boa noite a todos. Então, atenção, pessoal, atenção, alerta máximo. Primeiro, quem hoje assistiu o Jornal Nacional pôde perceber a pose de soberba da ministra Rosa Weber. Ela toda sorridente, emproada na sua mesa, na cabeceira da mesa, né? Vaidosa, né? Ela rindo, né? Com prazer, com um orgasmo quase sexual, por receber a corja do PT e a corja do PDT. O PT, por um lado, acusando e a Rosa Weber aceitando essa denúncia absurda de que Bolsonaro está patrocinando, promovendo fraudes bilionárias com o pessoal do WhatsApp para plantar fake news. E esta salafrária, esta corrupta, essa ministra corrupta e incompetente, se ela fosse uma mulher séria, se ela fosse uma mulher patriótica, se ela não devesse nada para ninguém, ela nem receberia essa cambada no TSE. Ela nem ouviria esse absurdo. E pior ainda, o Ciro Gomes, olha só pessoal, o Ciro Gomes, do PDT, o irmão dele encheu a cara de cachaça, falou a verdade, que a gente sabe que todo cachaceiro fala a verdade quando está bêbado, tentando impugnar, tentando anular, tentando suspender o pleito do dia 28. Para quê? Então, de um lado, o PT tenta eliminar Bolsonaro, acusando-o de crime eleitoral, colocando Haddad e Ciro Gomes, ou seja, desculpe o termo, pessoal, a merda e o cocô, para disputarem o segundo turno das eleições. Olha aqui o Rosa Weber. Eu vou te falar uma coisa aqui, TSE e Supremo Tribunal Federal. Primeiro que eu falo mesmo, eu não tenho medo de você, não tenho medo de ninguém. Eu já falei uma vez, falo duas, falo 10.000 vezes. E hoje eu estou autorizado para dar uma informação bem en passant para vocês. Só a cabecinha, Rosa Weber. Só a cabecinha. Não te atreve a ousar aceitar esta afronta contra o povo brasileiro, essa proposta indecente do PT de querer tirar Bolsonaro do pleito eleitoral, acusando-o de desonestidade, acusando-o de ser cúmplice numa campanha criminosa e bilionária, fraudulenta, com o WhatsApp para promover notícias falsas. Você, Rosa Weber, sabe muito bem que não há falsidade nenhuma, não. Nada é falso ali, não. São mais de 15 mil denúncias, mais de 2 mil urnas fraudadas ou com defeito. E nós, olha aqui, nós já encaminhamos um documento, não sei se chegou na mão do general Vilas Boas, eu sei do documento, uma petição de generais, brigadeiros e almirantes e coronéis, ou seja, a alta cúpula das Forças Armadas, exigindo agora que Vossa Excelência se vire e garanta ao povo brasileiro eleições dignas e limpas. Eleições limpas, para que não paire nenhuma dúvida sobre quem
será o nosso presidente por livre e espontânea vontade da maioria do povo, seja ele quem for. Nós sabemos aqui em pesquisas, é líquido e certo, todo mundo já está vendo a canalhada de vocês, seus canalhas. Bolsonaro hoje vence, não com 61%, como vocês querem que a gente acredite. Bolsonaro hoje vence com quase 80%, quiçá 90%. O Haddad, para chegar ao Bolsonaro, teria que fazer mais de 1 milhão de votos por dia. E esse poste imundo, esse vagabundo, esse canalha, Bolsonaro bem o chamou de canalha, porque é mentiroso, é safado. Ele se espalha fake news, dizendo que nós estamos em conluio. Olha aqui, pessoal, ninguém tem conluio. Então eu também sou um caixa 2. Eu, Coronel Carlos Alves, estou aqui agora por vontade própria. Eu, oficial superior do Exército Brasileiro, eu pertenço à alta cúpula da hierarquia militar do Exército Brasileiro. Sou um coronel full, 3 gemadas. E como eu, outros coronéis, generais, comandantes da Marinha, brigadeiros, almirantes, nós não aceitaremos fraude, Rosa Weber. Se Haddad, primeiro, se você aceitar essa denúncia ridícula e tentar tirar Bolsonaro por crime eleitoral, nós vamos derrubar vocês aí sim. Porque aí acabou. Lembrem-se bem, povo brasileiro, que em 64 foi exatamente por causa dessa corja da esquerda que o povo, como nós aqui agora, eu era criança na época, eu tinha só 7 aninhos de idade. A minha irmã tinha 6 anos e meu pai e minha mãe, a gente apreensivo com o Brasil. Naquele ano, tentaram colocar um presidente, João Goulart, um fraco, cara fraco, um comunista, um cara rico, mas comunista, um fazendeiro, estancieiro. E o povo brasileiro pediu e as Forças Armadas e o Congresso Nacional entraram em ação. O Congresso Nacional é que pediu que as Forças Armadas agissem e nós eliminamos, naquela época, o perigo iminente do Brasil, no dia 1º de abril, se tornar um país comunista. Olha aqui, Supremo Tribunal Federal, Supremo Tribunal de canalhas, Supremo Tribunal Federal de corruptos, de vagabundos, TSE, esse Tribunal Superior Eleitoral porcalhão, que insiste em se apossar das urnas que pertencem ao povo brasileiro. Não cabe a vocês do TSE, nem ao Fux, nem a você, Rosa Weber, decidir de que maneira nós queremos escolher o presidente. Olha aqui, nós exigimos que você coloque lá na sessão. Agora é exigência. Olha aqui, eu não estou sozinho não, pessoal. Desculpe o termo, tem pica grossa atrás aqui. Agora, vocês não estão brincando mais. Olha aqui, as Forças Armadas não estão unidas em, como falou o General Vilas Boas, que nós acataremos aí qualquer que seja o resultado da urna, não. Nós acataremos o resultado das urnas com voto impresso e que cada brasileiro use isso aqui, ó. Caneta Bic, caneta esferográfica, para dizer lá, 17 Bolsonaro, 20 Witzel. Aqui no Rio de Janeiro. Vocês vão ter que levar 1 semana contando esse voto. Voto a voto sendo contado. Porque se Haddad for eleito presidente da República, eu, como intervencionista, e milhões de brasileiros, ficaremos com a dúvida. Com dúvida. Nós só temos uma maneira de tirar essa dúvida. É no pau. E mesmo com um brasileiro desarmado, nós temos aqui faca, foice, martelo. Temos o diabo, pedra. Seus vagabundos, seus canalhas. Vocês tentaram matar Bolsonaro, esfaquearam o homem. Ele foi operado 2 vezes. Está com um saco, se não dá para entender que ele está educado, ele está com um saco de merda do lado. Sabe o que é, Rosa Weber? Um saco colostomia? Ou William Bonner? Ou seus safados vagabundos? Para que o
Por que o Bolsonaro vai num debate? Só se for para jogar merda na cara do Haddad. Ele não pode, ele não pode. É uma visão desagradável, tá? Aquele homem operado com aquele saco colostômico colhendo as fezes dele. Por culpa de vocês. E outra coisa, pessoal. Já morreu o colega de quarto do Adélio e a dona da pensão. Quem mandou matar, hein? Ô, delegadinho da Polícia Federal, por que, que até agora você não deu o resultado, seu incompetente? Quem mandou matar Bolsonaro? Quem foram os mandantes do Adélio? Ele não agiu sozinho, não. Você é um incompetente. Federal incompetente. Lacaio do PT. Não honra o bom nome da Polícia Federal. Você é a vergonha dos delegados. Eu tenho amigos meus aí em Brasília, fizeram escola superior de guerra comigo, que são verdadeiros orgulhos para a Polícia Federal, para a instituição. E você é uma vergonha. Mais de um mês e não deu solução nenhuma. Com medinho do quê? Olha aqui. TV Globo. Dá nojo assistir essa TV Globo. Não sei como é que o pessoal ainda assiste isso. As acusações mais ridículas contra Bolsonaro. Outra coisa, pessoal, mais uma vez insistimos, vamos baixar o Telegram. Telegram. Se o WhatsApp não funcionar, dane-se. Todo mundo com Telegram. Todo mundo. Pelo amor de Deus, vocês aí, meus amigos do Facebook, os antigos e os novos amigos, compartilhem esse vídeo com o maior número possível de amigos que vocês tenham nesse país. O Supremo Tribunal Federal, o TSE, a TV Globo, o PT e o PDT, eles estão unidos para nos dar um golpe fatal. O Brasil é um país que nasceu livre. Somos livres. Deus nos deu um país maravilhoso e livre. Ciro Gomes, Haddad, Lula e Companhia Limitada, vocês só vão conseguir o que vocês querem passando por cima de 200 milhões de brasileiros. Essa comandita, essa corja que vocês colocam aí na rua é uma minoria. Outra coisa, essas atrizes aí de meia tigela, esses atores da TV Globo, quem vocês pensam que vocês são? Vocês são estrelinhas pequenas, estrelas anãs. Regina Duarte, uma mega estrela da televisão, do cinema e da televisão brasileira. Roberto Carlos, o rei Roberto Carlos. Suzana Vieira, uma mega atriz. Essas pessoas têm a grandeza, a irmã do nosso inesquecível Ayrton Senna, campeão, tricampeão do mundo em Fórmula 1. Todos apoiando o Bolsonaro, todos querendo o Brasil sério. E vocês só querem mamata. Mamata. Camila Pitanga, comunistazinha de Araque. Não tem talento nenhum. Sempre o personagem é o mesmo, com aquela cara feia dela. Aquela carinha dela só... É sempre o mesmo personagem. Sempre ela. Não tem talento nenhum. Zezé Polessa, também, tá em decadência. Ator da Globo apareceu na Malhação, está em decadência. Sophie Charlotte, era esposa do Malvino Salvador. Malvino Salvador, um grande ator, adoro ele. Malvino Salvador, Bolsonaro. Achou, Sophie Charlotte separou, deve ter sido por isso. E atrizinhas daquelas menores da Malhação, que decepção vocês são. Vocês caíram. Olha só a Daniela Mercury. Está reclamando da Daniela Mercury porque não consegue mais dar autógrafo. Anitta idem. Caíram, desgraça. Porque nós sabemos que vocês estão defendendo o Haddad para manter a sua mordomia. Roubando da nação. Lei Rouanet é para artistas que estão começando. Cláudia Leite é outra. Uma baiana falsificada. Carioca, daqui, da Zona Sul. E se diz baiana, baiana falsificada. Essa gentalha da TV Globo, essa gentalha, que defende o Haddad por causa da Lei Rouanet. Porque querem mamata. Não vão conseguir.
Eu estou autorizado pela alta cúpula da Marinha, do Exército Aeronáutica, não estou brincando, não. E eu soube que esta semana que passou, houve atrito no alto comando do Exército, porque grande parte dos generais, pelo menos um deles, quase atravessou a Praça dos Três Poderes para dar voz de prisão ao Supremo. Porque o Lewandowski se atreveu a permitir que o bandido Lula desse entrevistas. O Fux barrou. Aí o Lewandowski, isso é fato, pessoal, isso é fato. Isso é fato que aconteceu em Brasília. É fato. Confirmado isso aí. Não vou dizer nomes, mas vou dizer o fato. O Lewandowski, puto da vida, vermelhão, feito um canalha que ele é, chamou o Toffoli num canto e ameaçou. Olha aí, ó, Toffolizinho. Se eu não conseguir entrevista com meu amado, meu amante Lula, eu vou dizer para todo mundo que a gente aqui vende, a gente vende na propina, vende liberdade, habeas corpus, vende sentenças. O alto comando ferveu. Um general, eu não sei quem é também, não, também se soubesse não ia dizer, deu uma aloprada lá em Brasília, lá no alto comando, e já estava prestes a atravessar a Praça dos Três Poderes lá para convocar a tropa e prender aquela corja do Supremo Tribunal Federal, inclusive Lewandowski. O general comandante do Exército acalmou os ânimos e deu uma solução. Coloca lá o general Fernando para orientar esse advogadozinho de borra, Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal. Que absurdo, a que ponto chegou o Brasil? Aquele moleque presidente de um Supremo Tribunal Federal, da Suprema Corte do Brasil. Está lá para dizer, olha aqui, ó, você não pode fazer isso, isso e isso. Então, o nosso amigo, amigo não, amigo não é meu amigo nenhum. Então, o nosso presidente, ele tem que fazer xixi dentro do penico certinho, mirar bem ali, né? Fato é que o Lewandowski saiu puto da vida, vermelho, bufando, né? E não conseguiu o intento dele. E também não espalhou nada pra ninguém, porque ele sabe que ele não é maluco, né? Porque o cocô também vai respingar nele. Lewandowski está Lewandowski, Dinheirovski, Dudulovski, e da Dilmovski, e do Petetovski, e do PMD Bobski. Lewandowski. Esse advogadozinho sem expressão jurídica nenhuma, medíocre, medíocre, corrupto, que não tem moral para prender um bandido, um traficante. Eu falei hoje aqui, repito, as urnas eletrônicas desse TSE do Brasil não tem reputação nenhuma. Qualquer prostituta, qualquer bandido marginal de quinta categoria tem mais reputação do que a urna eletrônica da Rosa Weber. Rosa Weber, a senhora tem uma semana para se virar numa solução que agrade a gregos e a troianos. A solução é uma só. Isso não é difícil. Em regime de urgência urgentíssima, pegar papel, botar no cortador e distribuir, mandar distribuir em cada sessão eleitoral. Cédula. Nós queremos o voto em cédula. E todo mundo, dia 21, domingo, depois de amanhã, nas ruas exigindo isso. Lembrando a esta mulher que os donos da urna, os donos do Supremo Tribunal Federal, os donos do TSE somos nós, povo brasileiro. Artigo 1º da Constituição. Somos nós que decidimos em quem votar, quem será o nosso presidente. E de que maneira queremos votar? Já foi um absurdo esse Fux, esse galã de cinema pornô, aquele cabelão para trás, aquele tupete ridículo, parece seu peru. Com todo respeito ao seu peru, é uma ofensa a Orlando Drummond ser comparado com esse Fux. De maneira irresponsável, criminosa,
Ele, um juiz do Supremo, descumprir uma lei que foi aprovada em 2017, criada pelo Bolsonaro. E não. É isso aí, Ana Lúcia Albuquerque. Intervenção cívico-militar, sim. Olha só, tá aí. Para quem quiser ver. O meu povo intervencionista, se houver fraude, se as urnas não colocar, se o povo brasileiro não vir Bolsonaro sentado na cadeira que é dele de direito desde o primeiro turno, o Haddad não vai subir. E eu falei isso aí frente a frente, olho no olho de um brigadeiro, do presidente do clube da aeronáutica. Brigadeiro, eu sou o Coronel Carlos Alves. Eu sou intervencionista. Hoje eu conto com quase 40 mil inscritos, seguidores no meu canal do YouTube, crescendo bastante. E mais de 2 mil amigos aqui no Facebook. Vamos ver se atingimos os 20 mil amigos no Facebook. Então hoje eu não sou um coronel apenas falando sozinho. Eu tenho hoje praticamente 40 mil pessoas, 40 mil pessoas, famílias. Que se multiplicar por quatro pelo número de família, 200 mil pessoas hoje me ouvem no Brasil. É um Maracanã lotado. Por que isso? Porque eu agradeço a vocês, porque vocês confiam em mim. E eu tenho responsabilidade total e absoluta de me conduzir de maneira honrada, me conduzir como um coronel do Exército, como eu aprendi na academia militar, me conduzir como um homem de verdade, como meu pai me ensinou. Eu sou o que sou. Não foi a academia que me formou assim. Meu pai. Seu Manuel Dias Correia, um paraibano porreta, que foi filho de uma, o último filho de uma viúva que perdeu o marido, faltando 3 meses para meu pai nascer. Ela, analfabeta, novinha, com filhos pequenos, e meu pai na barriga, foram para Recife. 3 anos depois, meu pai foi registrado lá. Meu pai é um grande homem, meu herói. Foi com ele que eu aprendi a ser assim. E nunca desonrei o nome do meu pai, nem eu nem a minha irmã, a Fátima, nenhum de nós. E o militarismo só me moldou, só me burilou, o militarismo, a carreira militar, me lapidou. E hoje eu quero realmente honrar a confiança que esses 40 mil seguidores do YouTube e esses amigos, mais de 2 mil aqui do Facebook, têm em mim. E é em nome dessas pessoas que eu alerto a vocês, fora os militares que estão agora. A panela verde oliva, branca e azul marinho estão fervilhando. Nós não aceitaremos Haddad subindo a rampa com Lula. Não aceitaremos. E o povo brasileiro sabe hoje, o povo brasileiro quer um governo sério, e quando os militares subirem a rampa para pegar aquele vagabundo, aquele safado do Lula e do Haddad, e da Dilma e toda aquela corriola, hoje sim. Nós teremos nosso nome limpo. Nós, militares, limparemos nosso nome para sempre da história do Brasil. Nós não somos ditadores, nós não somos torturadores. Nós seremos sempre os guardiões, os salvadores da pátria brasileira. No dia 21 de agosto de 74, eu jurei perante a bandeira nacional, eu e a minha turma, turma bicentenária de Campinas, hoje, militares e civis, todos nós. Defender essa pátria com o sacrifício da própria vida. E, desgraçadamente, nossos inimigos estão aqui dentro. São os políticos brasileiros que estão traindo a sua pátria, querendo nos entregar à escravidão comunista. Isso não vai acontecer. Antes eu morrer combatendo, mas levando muitos de vocês comigo. Eu não tenho medo da morte. Até porque eu sou cristão, eu tenho certeza. Que o meu Redentor vive, e quando eu tombar, quando eu morrer, o meu Senhor Jesus vai me recolher, me acolher nos braços dele. Lamento hoje a passagem de um grande amigo meu, Augusto César. Aliás, faltou o nome dele agora, meu amigo na Academia Militar, a emoção me toma. Ele partiu para os braços de Deus. Mário César. E assim é a vida, né? Ele cumpriu a missão dele, bravamente, devia estar adoentado, fazia muito tempo que eu não via o Mário César, que ele descanse em paz. Nós, militares, não temos medo da morte, seus covardes, vocês são covardes,
Lula é tão covarde, esse líder covarde, que teve medo de sair preso por Sérgio Moro, usou mulheres e senhoras como escudo para fugir da justiça. Canalha. Haddad é um canalha, só mentindo, falando besteira. Um poste. É esse tipo de gente que quer governar a nação, que quer levar o nosso país para a grandiosidade. Mulheres, minhas amigas, as minhas tenentes, tenentes do IME, capitães do IME, vocês que hoje são militares, acaba com esse papo de ele não. É tudo mentira. Você que está me ouvindo, que eu te conheço, foi minha tenente, que tem uma filhinha de 3 aninhos, imagina sua filha lá na escola em Niterói, sendo ensinada por um tarado sexual a ser uma prostituta, a segurar com 4 aninhos o pênis de um adulto. É isso que você quer? É isso que você quer para sua filha? Estejamos atentos. Se houver golpe, se houver jogo sujo, é por parte da esquerda, do PT e dessa raça. Nós não vamos deixar. E mais uma vez, eu, Coronel Carlos Alves, Coronel James, muitos outros coronéis, comandantes, coronéis de aeronáutica, brigadeiros generais, almirantes, e o povo brasileiro, todos intervencionistas, vamos tomar o Brasil para nós. Carlos Zamoner, você realmente 1313, lamento profundamente você, meu amigo. Você realmente está com a sua cabeça, o seu cérebro derreteu. Esse cara tem um cérebro derretido. Tá certo? O teu líder, o teu Deus Lula é um covarde. É um covarde cachaceiro. O meu Deus é o Senhor Jesus. Ele se entregou por toda a humanidade. E você chama ele de bicha, de travesti. A tua corja caga nas igrejas. Coloca crucifixo no ânus. Humilha, tenta difamar o nome de Jesus. O teu Deus é um cachaceiro, é um vagabundo covarde. É o Lula. Mas graças a Deus, ele não vai vencer, o Haddad não vence. E se vencer, o povo está com a gente, vamos tomar esse poder. Agora não é o Coronel Carlos Alves sozinho, não. Eu apenas mostro meu rosto. Mas atrás de mim tem uma força brutal, gigantesca. Tu não tem ideia, cara. Nós não vamos deixar o Lula jamais sair daquela jaula. Ele vai morrer na cadeia. Tenham todos, pessoal, uma ótima noite. Que Deus nos ajude. E Rosa Weber, muito cuidado. A tua batata está assando. Supremo Tribunal Federal, aguardem. Não adianta. Haddad teria que fazer 1 milhão de votos por dia, pelo menos. Não consegue. Estamos de olho em vocês. Não tentem nenhum golpe. Porque a vítima certamente serão vocês. Boa noite a todos.